Já vou falar, já vou começar. Então, para você que está aí, né? Hoje eu vou estar fazendo as previsões para Touro, julho de 2020. Energia astral com o tarô, com arcanos maiores, o Legacy Tarô, né? Uma tiragem geral rapidinha com os arcanos menores, tá? Amor, justiça, questões de trabalho com o Baralho da Cigana Esmeralda. Conselho final eu vou estar tirando com o Tarot Zen de Osho. E se você aí faça uma pergunta, né? E pergunte aqui pro tarô dos Guardiões, o baralho dos Exus e das Pombagiras, tá? Só escolher entre o monte número 1, 2 e montinho de número 3. Então, montinho de número 1, montinho de número 2, montinho de número 3. Pensa. Respira fundo, mentaliza a sua pergunta, tá? Escolha entre um, dois e três. Enquanto isso, gente, quando você está pensando aí a pergunta, mentalizando, me segue no Instagram, arroba Páscoa Cigana do Baralho. Consultas, rituais, venda de algum produto, vai ficar na descrição desse vídeo o meu WhatsApp. Só me chamar lá, tá? Também temos agora aconselhamento espiritual, também pelo WhatsApp. Só me chamar lá, ok? Então, ó, escolha o montinho 1. 2 e 3. No final eu volto para falar para vocês a resposta dos guardiões. Ok? Já aqui. E agora nós vamos fazer a tiragem aqui da energia, carta com energia astral do mês de julho pros taurinos. Julho, taurinos, julho de 2020. Vamos ver como tá esse mês de julho, né, gente? Capricha, minha cigana, capricha, minha cigana. Capricha, mês de julho, pros taurinos. Boa tarde, Silvana, de novo. Carta do carro. Carta do carro é carta de quê? De fazer, de movimento, de mudanças, de transformações, de querer realmente ir lá fazer acontecer, resolver problemas. Então, vai ter uma energia muito forte de querer resolver problemas. Tá? Gente, quem quiser, parece que não tem ninguém, né? Só temos nós, povo some. Mas quem quiser ir nessa live, tá? Tiragem de R$ 300 por 60, 5 perguntas de R$ 150 por 30. Então, bora fazer aí, tá? Vamos então agora para a tiragem geral rapidinha. Tiragem geral. Capricha, capricha minha cigana, vem caprichar. Capricha minha cigana. Tiragem geral. Gratidão, gratidão. Gratidão, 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 sempre. Vamos lá. Carta dos cinco de ouros. Pois é, mas eu mandei lá nos grupos. Mas eu mandei nos grupos também. O YouTube não tá avisando, não. O YouTube é dureza. Carta do Cavaleiro de Copas. Oito de ouros. As de espadas, as de paus, cinco de copas, sete de espadas, dois de ouros e 10 de paus. Então vamos falar primeiro das de espadas. De espadas só tem uma. Tá falando aqui, ó. Cuidado aí, tá? Você taurino tá entrando numa tremenda confusão aí. Tá se envolvendo com alguém, tá conhecendo alguém, tá se envolvendo com alguém. Eu vejo aqui você, ó. Entrando numa baita de uma confusão, então cuidado, cuidado aí, você taurino que tá solteiro e até mesmo casado que tá, né, se intrometendo aí, envolvendo com quem não precisa. Eu vejo você entrando numa confusão aí, cuidado, pode ser questão de negócio também, tá? Entrando num negócio aí que vai te trazer prejuízo, certo? Vamos agora pros de paus. De paus tem o as de paus e o 10 de paus. 10 de paus vem falando também, ó, avisando para você que você tá realmente. Entrando numa fria, principalmente nas questões aqui em relação a amor. Cuidado, está se envolvendo com alguém aí, cuidado, cuidado. Mesmo que você seja casado, enrolado, vai dar problema, tá? Eu vejo aqui ba algumas batalhas, algumas dificuldades em relação, principalmente batalhas espirituais, mas a espiritualidade vem te abençoando. Só que, ó, não demole, tá? Se você está aí comprometido, aí que não tem que envolver mesmo. E se você tá aí solteiro, cuidado com quem você está se envolvendo, tá? Que eu vejo aqui realmente é alguém que não é bacana, tá? Vamos agora pro ouros.
Ouro vem lamentação, reclamação, você reclamando demais, tá? Chamando miséria. Toda vez que você abre a boca para falar, ah, meu dinheiro não tá dando para nada, você tá abrindo a boca para quê? Para chamar miséria. Está na hora de fazer o quê, então? Um planejamento. Planeja aí que você não vai ficar aí se lamuriando, chorando, falando que o dinheiro não vai dar. Então, muito, muito cuidado, tá? Muito cuidado mesmo nessa questão aí, Taurino, de ficar reclamando. É melhor você sentar, planejar, e aí sim o dinheiro vai fluir. Para você aí, muitos de vocês que estão desempregados, eu vejo surgindo aí duas oportunidades, você escolhendo aí o trabalho, tá? Eu vejo você escolhendo. Silvana, se você tiver como você avisar de novo lá nos grupos para mim, eu agradeço, por favor, tá? Então, ó. Cuidado aí com reclamação, planeja e quem está desempregado para surgir duas oportunidades, tá? E, gente, isso aqui é para signo solar, ascendente e lunar, tá certo? Nas questões amorosas, você está muito ligado ao passado, muito, muito ligado ao passado mesmo. Está chorando aquilo que perdeu. Chora, enquanto você chora aquilo que perdeu, você perde a oportunidade de quê? De dar valor para aquilo que tem nas mãos. De repente está conhecendo ou vai conhecer uma outra pessoa e não está dando valor, tá muito enraizado no passado. Isso é muito ruim, né? Essa raiz, pressão na questão do passado e deixar realmente o presente e o futuro, tá? Então, ó, vejo sofrimento demais por pessoas do passado e não deixando abrir portas para o novo, tá? Porque, olha, o cavaleiro vem trazendo novo, tá? De você que está sofrendo aí. Tá? Com relacionamento, né? Alguém que foi embora. Olha, tem algo novo chegando para você, mas se você não abrir as portas, não deixa, não chega. Então, ó, né? Amor do passado deixa no passado, abre portas para o novo. Pode chegar um emprego aí, dois empregos, na verdade, duas oportunidades para quem tá desempregado, para não ficar chorando aí, que o dinheiro não tá dando, né? Se planeje e cuidado aí com arapucas, cuidado aí, pode ser questão profissional, pode ser algum ajuste aí de sociedade, alguém querendo te dar um golpe, até mesmo relacionamento que não vai ser bacana, tá? Vai surgir algumas batalhas espirituais, mas a espiritualidade tá lutando por você, ok? Então agora vamos, tema a tema. Vamos lá? Essa mesmo, quem for chegando vai deixando seu joinha pra mim, por favor, tá? Só nessa live, cinco perguntas com baralho cigano, R$ 30. R$ 30, só. Aí faz o superchat de R$ 30, eu respondo no WhatsApp, tá? Ritual de Nanã. Esse mês é mês de Nanã. Ritual aí, 40. Obrigado, Silvana. R$ 40 e ritual individual. Aproveitem, tá? Quem quiser fazer pergunta, pode fazer. Então vamos lá. Agora falar de amor. Amor pros Taurinos, Taurinos amor, amor, julho de 2020. Vou falar para os solteiros, para os triângulos amorosos, para as reconciliações e para os casados. Casados ou em relacionamentos estáveis, tá? Namoro estável, mora junto, ok? Então vou falar primeiro para os solteiros. Capricha minha cigana, relacionamentos amorosos para os taurinos, julho de 2020. Capricha, capricha. Gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, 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 sempre. Carta do Sol para os solteiros. Vai surgir alguém aí, hein? Aí você vai ver se é embuste ou se não é embuste, hein? Vamos ver. Ó, vai trazer dificuldade. Olha, muitos de vocês vão estar conhecendo pessoas que realmente é embuste, pessoas que realmente vão estar aí. Trazendo dificuldades, mas outros não, tá? Outros vão estar realmente conhecendo pessoas bacanas. É aquele negócio, deixa o passado para trás e deixa espaço para o novo, que você vai estar conhecendo uma pessoa bacana, vai te trazer alegria, vai te trazer vontade de viver, felicidade, tá? Mas muitos de vocês vão, cuidado, cuidado que tem gente aí que só vai chegar para atrapalhar. Então você vai ter que saber identificar, ok? Então agora vamos para quem está vivendo um triângulo amoroso. Você tá ouvindo que está vivendo um triângulo amoroso. Triângulos amorosos. Já tinha embaralhado, né, gente? Baralhei de novo. É só tirar ali. Então vamos lá. Mas se embaralhei porque era para embaralhar. Então vamos lá. Triângulos amorosos. Carta da Cigana do Vento. Carta do Chicote. E carta da Âncora. Olha, eu vejo aqui.
Para você que está vivendo um triângulo amoroso, você quer movimento, você quer transformação a partir de você. Realmente dá um basta, viu? Não vejo essa pessoa largando e ficando com você. Não vejo término. Se você for o pivô, você que vai ter que dar um fim nisso. Eu vejo movimentação, eu vejo dificuldade. Eu não vejo harmonia nesse triângulo amoroso. Então tá na hora de dar realmente um basta. Lembra aqui, ó, a carta do quê? Do carro. A carta do carro vem trazendo o quê? A coragem para se movimentar, para transformar. Então, ó, viu? Então tá na hora realmente de mudanças. Gente, quem tá chegando aí, deixa o seu joinha, tá vendo que tem gente chegando, tá? Hoje tem promoção, baralho, tarô, tarô dos guardiões. Esse tarô aqui, gente, 30 minutos com ele custa R$ 600. Ó, 600. Custa R$ 300. A tiragem aqui é 30, tá? Então faça o superchat de 60. Eita, tô ruim, hein? Com ele é R$ 60, o valor é 300. Troquei os 3 e os 6. R$ 300 lá no WhatsApp. Mas aqui, se você fizer um superchat de R$ 60, você leva essa tiragem de 30 minutos, tá? Ou 5 perguntas com baralho cigano. Se você é mulher e tá aí, quer entrar no nosso grupo, né? No nosso grupo de Sagrado Feminino, um grupo para curar seu coração machucado, para ajudar você a ter um relacionamento feliz, é só você tá aí fazendo um superchat de R$ 20 e entrar no nosso grupo. Grupo maravilhoso. Bora aproveitar. Aí, gente, qualquer ritual, quebra de magia, quebra de demanda, quebra de amarração, tá? Questões de justiça, qualquer um por R$ 40. Isso mesmo. Gente, só lembrando que o de amarração são três rituais, tá? Então, quem quiser os três rituais, são três rituais que tem que fazer. Aí é 3 de 40, tá? Então, um ritual é R$ 40, mas qualquer ritual por R$ 40. Até ritual de Ogum. Então, quem tá esperando aí para fazer superchat é bobo. Bora aí fazer. É, Paulinha. O Tico e o Teco aqui de vez em quando embaralha. Que foi agora, né, para os triângulos amorosos. Então, agora vamos ver para quem está querendo uma reconciliação. Tem gente aí querendo reconciliação? Então, vamos lá para reconciliação. Carta da Lua, carta do Cavaleiro, carta do Cigano da. Esse é o Cigano do quê? Da Cobra? É. Esse Cigano, ele gosta muito de fazer negócios, comerciante, isso. Tá? Então eu vejo sim, tendo sim uma reconciliação, mas para isso precisa de quê? De muita conversa, né? De ser realmente tipo um comerciante quando ele quer envolver, quando ele quer vender um produto. Então vai precisar muito disso para vocês voltarem. Mas eu vejo sim essa oportunidade, tá? Que a espiritualidade tá dando para vocês se reconciliarem. E até bem rápido, mas precisa de quê? De palavras, de ó. Ser bem inteligente naquilo que vai falar, tanto você mulher quanto homem, tá? Então, através das suas palavras, através da sua conversa, eu vejo a reconciliação acontecer, tá? Isso mesmo, Silvana. Eu penso rápido, é porque é o geminiano, né? Você pensa antes de falar, de raciocinar e tá falando. Exatamente. Pois é, gente, ó, perdendo mesmo. Ó, até sexta-feira vai ter promoção, porque eu vou fazer a previsão até sexta-feira. Eu ia fazer hoje até Gêmeos, só vou fazer até Touro, né? Amanhã eu volto com Gêmeos e com Câncer. Até sexta-feira tem promoção. Então, ó, aproveitem aí, tá? Então, agora vamos para quem tem um relacionamento estável. Carta da Cigana que dança, carta dos Peixes. E carta da cigana do castigo. Gente, maravilhoso aí para você que tem um relacionamento sério, viu? Eu vejo aqui prosperidade, eu vejo abundância, eu vejo alegria, tá? Eu vejo comemoração, eu vejo companheirismo. Então vai estar muito bom para os casais, tá? Casais aí tá excelente. Muito, muito bom mesmo. Então, ó, aproveitem aí para se beijar e construir algo junto, tá? Eu vejo aqui até muita gente fazendo, trabalhando junto, tá? E entrando dinheiro, ok? Então vamos lá. Ah, Silvana queria previsão para Gêmeos hoje? Não vai dar não, Silvana. Eu tenho um atendimento agora mesmo, espiritual, né? Uma conversa espiritual. Aí não vai dar para fazer. É só amanhã. Mas as promoções continuam amanhã, tá, gente? Então não percam aí quem quiser, né? De repente a pessoa tá sem um cartão, alguma coisa, amanhã tem.
É, Paulinha. Então vamos agora para as questões financeiras de trabalho. Financeiro e trabalho para o Taurino. Financeiro, trabalho, Taurino. Taurino, financeiro, trabalho. Trabalho e financeiro para o Taurino. Julho de 2020. Julho de 2020, Taurino. Gratidão, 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 gratidão. Gratidão. Opa, já saiu até uma ali, ó. É a carta da Cigana do Vento. Carta do Sol. Carta da Cigana das Castanholas. Olha, lembra da carta do carro aqui que traz coragem? Pois é. Aqui, para falando para finanças e trabalho, tá precisando de mais movimento, que vai trazer prosperidade aqui, ó. Carta, duas cartas de prosperidade, tá? Movimente-se, principalmente você que está desempregado, bora movimentar, você que trabalha por conta também. Coloca mais amor, se você que trabalha por conta aí naquilo que você faz. Você que já tem seu emprego fixo, eu vejo você continuando com ele, mas você tendo que se empenhar mais. Precisa de mais empenho, tá? Para você poder estar conquistando as coisas aí. Então precisa de muito empenho para conquistar, ok? Então agora vamos o quê? Para saúde. Não, questão de justiça, justiça agora. Justiça para os taurinos, causa na justiça para os taurinos, causa na justiça para os taurinos, taurinos, causa na justiça, julho de 2020. Justiça, julho de 2020, para os taurinos. E hoje tem live à noite, tá? Hoje tem live com perguntas à noite, com balãozinho azul. Olha que maravilha! Balãozinho azul. Qualquer valor, desde que a pergunta esteja dentro do balão. Então, não esqueçam, não percam. Então, vamos lá, causa na saúde. Né? Saúde, né? Justiça que eu falei? Ai, me perdi. Falei demais. É justiça, né? Vamos lá, causa na justiça. Carta da criança. Carta do urso. Carta da cigana esmeralda. Olha, causa na justiça para você. Para você que está aí com causa na justiça, Taurino, cuidado. Eu vejo dificuldade, eu vejo até podendo ganhar essa causa, mas vai ter que batalhar muito, tá? Ou mudar aí de profissional. Então tem que aí mudar de profissional, porque eu vejo dificuldade. Eu vejo você tendo que, de repente, entrar mais uma vez, né, com mais um pedido. Não sei a questão aí de justiça que você está vivendo, mas sim, tá? Essa questão de justiça aí vai ter um fim positivo? Vai, mas vai ser difícil, não vai ser fácil, não. Agora que é saúde. Fechando aqui com saúde. Peço a minha justiça, guardiões, protetores da minha casa e da minha vida, peço a minha cigana do baralho, que abre o baralho para saúde, para os taurinos, julho de 2020, saúde, julho de 2020, touro. Capricha, minha cigana, capricha, vem caprichar. Gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão, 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 sempre. Carta do Cigano do Ouro, carta da cigana. Ah, essa é da cigana só. Carta da cigana, carta das flores. Aqui é tanto cigana, que esse aqui não, esse aqui é do baralho mesmo. Olha, saúde tá muito boa. Vejo saúde ótima pro Taurino, tá? Eu vejo se restabelecendo aí de alguma doença, tá? Eu vejo energia positiva, eu vejo transformando. Eu vejo as questões amorosas influenciando nessa melhora aí em relação à saúde, tá? Pode ser que tá sendo cuidado por alguém. Mas eu vejo que sim, vai ser um mês com a saúde estável, com a saúde boa e com alegrias aí. E cuidado aí pela pessoa amada, tá? A pessoa está o cuidado, gente, a pessoa está tomando conta de você aí, tá cuidando de você, tá? Gente que acabou de chegar, deixa seu joinha aí e aproveita. Tiragem de R$ 300 por 60 com o Tarô dos Guardiões, ó, 30 minutos comigo lá no WhatsApp, aproveita. Ou 5 perguntas com baralho cigano por R$ 30. Bora aproveitar você aí. Então, com esse baralho já foi. Agora eu vou estar tirando um conselho final com o tarô Zen de Osho. Misturar baralho com tarô é ótimo, né? Com o tarô Zen de Osho, uma mensagem final, tá? Boa tarde, Cristiano. Aproveita aí, Cristiano, ó. Tem ritual com qualquer ritual, Cristiano, R$ 40, viu? Tá precisando de algum ritual aí para saúde, para o amor? Só hoje R$ 40 nesse horário, hein?
Ou se não, tiragem, ó, dos guardiões aqui, ó, de R$ 300 por 60. 30 minutos comigo, hein? 30 minutos comigo. Não perde, não, oportunidade, não. Faz o superchat aí, já tô no conselho final, mas vou falar ainda dos guardiões. Aproveita. Tô falando com você porque você gosta de aproveitar essas ofertas, né? Então aproveita aí, ó. Qualquer ritual para o amor, para a saúde, para a prosperidade, para quebra de demanda, tá? Para a união. Qualquer um, R$ 40. Qualquer um, tá? Ah, quer ritual? Ok. Escrever aqui, depois você me fala qual que você quer lá, tá, Cristiano? E você que chegou aí também, sem ser Cristiano, aproveita, gente. Ó, tiragem aqui com o tarô. É R$ 300 esse tarô aqui lá no meu WhatsApp. 300. Aqui, gente, aqui tá saindo por 60. Você não precisa fazer pergunta nenhuma. Eu vou abrir o tarô e os guardiões, as pombagiras e os exus vão falar sobre a sua vida e o que vai acontecer. Então, ó, de 300, 300 por 60. Tá grátis, né? Então, aproveita aí. Então, vamos lá, conselho final. Ah, é, Cristiano. Cristiano é esperto, tá vendo? Bobo não, isso aí. Esse tarô aqui vale muito. Vou até anotar seu nome aqui. Pois a gente marca também um horário, porque esse aqui temos que estar online, eu e você. Pois é, gente, isso aqui, essas promoções é pra gente inteligente, né? E quem tem, e não só inteligente, né, ô, Silvana? Quem tá com cartão liberado, porque senão você também tinha feito, né? Então vamos lá. E tem gente que veio e fala, ah, eu não, vou ter que pagar. Tá aproveitando, tá, é certo. Peço a meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida. Peço a minha cigana do baralho que abra o baralho para todos os taurinos um conselho final com o tarô Zen de Osho. Vamos ver aqui, taurinos, conselho final, né? Sobre a energia aí do carro maravilhoso. Vamos lá? Conselho final, tarô Zen de Osho. Vamos lá? Carta do Renascimento. Olha que lindo para você, Taurino. A carta do Renascimento. Essa carta do Renascimento, ela vem trazendo o quê? Realmente essa é isso. Tô te falando, olha, tá na hora de você deixar as coisas que não te servem para trás. Fazer mudanças. Olha aqui a carta da coragem também. Olha, duas cartas se completando. Uma te dá coragem, né, para seguir em frente, e a outra traz o quê? O Renascimento, a transformação. A mudança. Então tá na hora realmente de fazer alguma mudança aí dentro de você, de renascer, né? Passou por momentos difíceis, complicados, financeiro, amor, saúde, o que for. Tá na hora de você renascer. É tempo de ter coragem, é tempo de avançar e é tempo de transformar. Então, ó, renasça, renasça, viu, Taurino? Não é lindo demais essa mensagem aí final. É agora para vocês, né, que escolheram aqui os montinhos. Montinho número 1, montinho número 2, montinho de número 3. Vamos lá, respirou fundo, fez a pergunta para os guardiões, para os protetores. E, né, vamos lá, você que escolheu o montinho de número 1. Peço a todos os guardiões, Laroê, Laroê Mojubá, Laroê Guardiões, Laroê Mojubá, Laroê. Abra aqui, responda para aqueles que pediram. Uma resposta para os guardiões do baralho de número 1. Laroê! Laroê, Mojubá! Carta do Page de Copas. Deixar ali, tirar. Esses aqui não, tá, gente? É só porque eu esqueci de colocar. Ah, agora sim. Exu Mirim falando para vocês. Porque esses aqui não são Exus. São os Exus que tem que falar. Exu Mirim vem falando para você caminho. Tá? É o caminho, seguir o caminho certo, tá vendo? Olha, vem coragem, né? Ali no, com a carta do carro, né? Vontade de seguir em frente com o tarô do Osho falando de renascimento. E para você que escolheu, ó, o montinho de número 1, vem falando o quê? O caminho. Tá na hora de seguir o caminho certo. Tá na hora de seguir o caminho que é o seu caminho, tá? Então, a resposta para você aqui, ó, mude o que você tiver que mudar e siga o caminho certo, tá? Então, a resposta é sim. Tá? Mudança de caminho, mudança, faz mudanças na sua vida e siga o caminho certo. A resposta é sim, porque de repente também você está no caminho certo. Então, ó, para quem escolheu o montinho de número 1, a resposta é sim, ok? Com o Exu Mirim, lindo.
Então vamos agora para quem escolheu o montinho de número 2, guardiões e protetores. Se sair página ou portal, eu tiro, tá, gente? Que é só os guardiões. Guardiões e protetores. Guardiões e protetores. Vamos lá, resposta para quem? Oh. Laroê Mojubá, resposta para quem escolheu o montinho de número 2. Carta do Exu Gato Preto. Começa a prestar atenção nos seus sentidos, né? Na sua sensibilidade. Você está fazendo a coisa certa? É esse caminho? Se você acha que está fazendo a coisa certa, tudo certinho, a resposta sua é sim. Se você tem dúvida, se você está tendo as escolhas corretas, a resposta é não. Então, aqui, essa carta, ela é muito para o sim e para o não. Então, pare e pensa. Isso que eu quero. Vai atrapalhar alguém? Vai prejudicar alguém? Então a resposta é não. Se isso que eu perguntei não vai prejudicar ninguém, é para o meu benefício, é alguma coisa que eu quero ou que eu estou em dúvida, então a resposta é sim. Se prejudica o outro, não. Se não prejudica, sim. Tá ok? Então vamos agora pro montinho 3. Laroê Mojubá, Laroê Mojubá, Laroê Exu, Laroê Moça Bonita. Conselho aqui para quem escolheu os guardiões do montinho de número 3. Carta da Pombagira da Figueira. Resposta é não. Sabe por quê? Porque ela está pedindo renascimento. Você tem que se transformar primeiro para você depois ser digno disso que você perguntou ou pediu. Tá? É hora de transformar. É hora de mudar. Tá? Então, ó, é hora realmente de renascer. Você precisa, então a resposta para você é não, você que escolheu três. Você primeiro precisa sofrer transformações e mudanças para você ser digno disso que você quer ou você perguntou, ok? Então, gente, essas foram as previsões, tá? Para o signo de Touro, julho de 2020. Vai ser uma previsão muito boa, né? Só tomar cuidado com algumas pessoas que vão aparecer no seu caminho. Pode ser no profissional ou no emocional, que não pode ser legal, mas olha, essas duas cartas aqui traz muita energia, né? Renascimento e com coragem. Lindo demais. Então tem um mês maravilhoso aí, Taurino, porque você vai ter. Mas basta realmente o quê? De você. Tem que começar de dentro de você, tá? Beijão para vocês. Muita paz, muita luz, muita chance na vida de vocês. E eu volto hoje às 20 horas com perguntas no balãozinho azul. Independente se é de R$ 2, de R$ 4 ou de R$ 3. Desde que a pergunta seja dentro do balão. Eu volto às 20 horas. Beijo para todo mundo e amanhã tem mais previsão mensal para os outros signos. Beijão, boa tarde. Obrigado, viu, Cristiano? Fui.